calcei a minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Meu povo, bom demais! Estamos começando o programa Som da Viola, especial direto de Imaruí. Estamos aqui na pousada Morada das Bromélias. Pensa no lugar maravilhoso, bonito demais da conta. Quero agradecer a todos aqui da pousada. Obrigado por abrir um espaço aqui, né, para a nossa gravação. E nós estamos aqui no interior da cidade de Imaruí, Santa Catarina. Você que está me acompanhando nas outras TVs do Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Você que está no Brasil, muito obrigado, eu sou Adriano Marçal e a partir de agora tem muita moda sertaneja. E por falar em moda sertaneja, eu escolhi os caboclos aqui da cidade de Imaruí. E para começar cantando, eu convido meus amigos Lelo e Denner. Espera, minha mãe, estou voltando. Que falta faz pra mim um beijo seu. Orvalho das manhãs cobrindo as flores e um raio de luar que era também um sonho de grandeza, mãe querida. Um dia separou vocês e eu. Queria tanto ser alguém na vida e apenas sou mais um que se perdeu. Pegue a viola e a sanfona que eu tocava, deixa um bule de café em cima do fogão. Fogão de lenha e uma rede na varanda. Arrume tudo, mãe querida, o seu filho vai voltar. Alô, meu povo de Imaruí, aquele abraço. Morada das Bromélias, pensa num trem bonito. Mãe, eu lembro tanto a nossa casa e as coisas que falou quando eu saí. Lembro do meu pai que ficou triste e nunca mais cantou depois que eu saí. Hoje eu já sei, ó mãe querida, nas lições da vida eu aprendi o que eu vim procurar aqui distante. Eu sempre tive tudo e tudo está aí. Pegue a viola e a sanfona que eu tocava, deixa um bule de café em cima do fogão. Fogão de lenha e uma rede na varanda.
arrume tudo, mãe querida, o seu filho vai voltar. Eita, coisa boa, bom demais da conta, meu povo. Meus amigos Léo e Denner, como é que você tá, Denner? Você tá bom? Obrigado, Adriano, pelo convite. Bom, graças a Deus, né? Obrigado pelo convite. Você que é um grande amigo da gente, já faz longas datas, né? Vai tempo. E o convite teu não é um convite, é uma intimação. E a gente fica muito feliz. Quando precisar de Léo e Denner, Jaime, a gente está sempre à disposição. E nesse lugar maravilhoso, o teu programa tem uma grande tendência. Você que é um grande amigo, humilde, simples, eu sou teu fã sempre. Opa, tamo junto sempre também, né? Você tá bom, Caboclo? Bom Graças demais? a Deus, estou bem. E assim, ó, eu já ouvi o teu programa na Rádio Tabajara, tá? Ô, você é velho, Santa hein? Catarina. Santa Catarina. Isso. Sou teu fã também, tá? Eu conheci Muito vocês obrigado em pelo convite. 96. 96, no Morrotes. Morrotes. No showmício do Genésio saudoso e Genésio Rodrigo. Goulart. É Verdade. Foi Faz mesmo. tempo, Faz hein? tempo, né, irmão? Nossa Que Senhora. bom que você estava lá e a gente fez uma amizade pura, sincera. E a gente sempre agradece porque você é um cara, eu repito, você é um cara que divulga vários artistas, principalmente os artistas da região aqui de Santa Catarina. E para nós, Adriano, felicidade pura estar hoje aqui compartilhando essa alegria contigo. Tamo junto. Vamos cantar mais uma? Gaiteiro, obrigado aí pela presença e vamos que vamos, né? Aê, Jaime, segura aí, Jaime. Vai pra gaita, gaiteiro. Eita, bom. Bom demais. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Bom também. Eu já não acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite em que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Cabaramudão! Ei, gaiteiro, segura, Jaime. Eita, nós, bom demais da conta. E vamos de música, Léo Denner. Eita, nós. Venho de longe pra ver meus queridos pais, pois a saudade já não suportava mais.
Sou brasileiro, descendente de Tupi. Eu vim rever minha terra onde eu nasci. É que a saudade apertou meu coração. Saudade dos meus pais e meus irmãos. Minha saudade de cantar da Juruti. Foi a razão que me fez voltar aqui. Eu sempre te adorei. Quero estar junto de ti. É o som da viola. Melhor, só existe uma. E a melhor EAD do Brasil é a Uninter. Há quase 30 anos, investimos como ninguém em educação à distância. Com laboratórios reais para aulas práticas de verdade. E uma inovadora plataforma digital para interação direta dos professores com os alunos. Muita gente fala, mas só a Uninter prova. A melhor EAD do Brasil é a Uninter. Podemos ser violentos, cruéis, egoístas, mas só quem pode salvar a vida de um ser humano é outro ser humano. Ajude-nos a salvar vidas. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora doemsf.org.br. Nos cantos esquecidos do mundo, em conflitos armados, nas epidemias, quando a fome ameaça a sobrevivência, há seres humanos, pessoas que precisam de cuidados de saúde, vidas que precisam ser salvas. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora doemsf.org.br. Médicos Sem Fronteiras. Precisamos de você para salvar vidas. Acredite, você pode chegar até as crianças que mais precisam de ajuda. Com comida, água, saúde, educação e proteção. Com apenas R$1 por dia, você muda a vida de uma criança. Elas não podem esperar. Acesse doeunicef.org.br e doe agora. TV 3.0 já existe. A Soul TV tem mais de 200 canais gratuitos no mundo todo, com conteúdo sob demanda, enquetes, e você ainda pode comprar o que estiver passando ao vivo. Baixe agora no seu celular, Smart TV Samsung ou LG. Vem pro futuro!
Melhor só existe uma. E a melhor EAD do Brasil é a Uninter. Há quase 30 anos, investimos como ninguém em educação à distância. Com laboratórios reais para aulas práticas de verdade. E uma inovadora plataforma digital para interação direta dos professores com os alunos. Muita gente fala, mas só a Uninter prova. A melhor EAD do Brasil é a Uninter. Bom demais, meu povo! Alô, Imaruí, estamos por aqui, firme e forte com o programa Som da Viola, pela primeira vez aqui na Morada das Bromélias, um lugar, uma pousada que vale a pena você alugar, passar um final de semana ou dia de semana, um preço bem acessível, em meio à natureza, a lagoa, a casa é sensacional, os quartos, né? Como é o nome daquele negócio lá que esquenta a água lá? Jacuzzi, que eu não sei, jacuzzi, esse negócio aí mesmo. E hoje eu vou nadar lá dentro. Ó, pescaria, caiaque, tem tudo aqui, gente. Vale a pena você vir pra cá. E, ó, pertinho aqui, ó. Dena, dá quantos quilômetros da BR, lá da BR, em direção a Imaruí? 6 quilômetros, mais ou menos? Mais ou menos. É perto. Depois pega 3 quilômetros de chão, né? Isso, por aí. De chão e tá aqui. Vamos lá, então. Vamos cantar mais uma? Vambora. Ô, trem bom! Não adianta mais. Chega de sofrer, chega de chorar. Você abusou demais. Já não temos condições para continuar. Onde eu andei, você andou. Onde jurei, você jurou. Onde chorei, você chorou. Minha proposta você aceitou. Amei demais, você abusou. Meu coração você maltratou. Tudo que eu fiz você zombou. Do que eu era nem sei quem sou. Vá pro inferno com seu amor. Você não me amou. Não adianta mais. Chega de sofrer, chega de chorar. Você abusou demais. Já não temos condições para continuar. Onde eu andei, você andou. Onde jurei, você jurou. Onde chorei, você chorou. Minha proposta você aceitou. Amei demais, você abusou. Meu coração você maltratou. Tudo que eu fiz você zombou. Do que eu era nem sei quem sou. Vá pro inferno com seu amor. Você não me amou.
Segura, Brasil! Que coisa boa! Bom demais da conta. Essa é alta, hein? Rapaz, é mais alta do que fiafó de girafa, hein? Essa é alta, hein? É boa essa música, Adriano. É uma música, né? Essa música é uma música que vários artistas gravaram, né? Verdade, verdade. Zé Rico, Chitão Chororó, o Edson Hudson. Então é uma música que não sai de moda nunca. Não. Essas músicas antigas são referências, né? São músicas boas, músicas que são gostosas de ouvir. Verdade. O som da gaita também, a dupla é boa. Tudo ajuda, né? Tudo ajuda. Quanto tempo? Como é que vocês se conheceram? Imagina, eu já conheci vocês em 96. Vocês já cantavam. Então vocês, eu acho que... Eu sou o tio desse rapaz, rapaz. Ah, é? Tô rouco, tá? Sou o tio desse menino aqui, ó. É mesmo? Não sabia mesmo. Maravilhoso. Tem direito, pô. Tio e sobrinho, então? E sobrinho. Vascaínos também, pô. Esse aqui também é vascaíno também. Eu também sou? Outro lá também, outro aqui. Então fechou. Eu também sou? Teve que melhorar esse time aí, mas enfim. Eu acho que tem que melhorar. Adriano, não, eu acho assim, Adriano, a sua pergunta ela é... Porque assim, ó, a gente começou... 1900, a gente começou... vamos lá. 84 a gente começou a cantar umas musiquinhas assim, assado. E tudo que eu sei, graças ao Lelo, que ele me incentivou. Então a gente comprava aqueles discos de vinil, né? Chitão e Chororó, até de Alexandre. E a gente começou a ouvir aquelas músicas. Então, assim, ó, a gente começou, na verdade, em 87, montamos uma banda, Aníbal Barreto, nosso saudoso avô, Aníbal Barreto, que tem uns apoio pra gente. E a gente começou a tocar uns bailes, etc., aqui, ali, lá e lá. E a gente continuou a dupla. E essa parceria já são mais de 30 anos da gente juntos, né? 30 anos já, cara? Nós começamos em 87, por ali. Mas nesse meio tempo, chegar a separar a dupla, parar a dupla ou não? A gente... Porque tem um ponto que a gente, assim, ó... o trabalho, a gente consegue... Porque a música a gente consegue... Tipo assim, a música tem como hoje a gente tem uma música como uma terapia, sabe? Um relax para a vida da gente. Sim, claro. Então, assim, mas a gente começou, tocamos muito baile na região Tubarão, região de aqui na região sul, Santa Catarina, aqui a gente tocou muito baile e a gente fez uma parceria muito bacana. E, assim, a gente continua até hoje, né? Hoje a gente está aí mais fazendo músicas, tipo, a gente tem uns convites, a gente toca mais para os amigos, né? Isso. Então, assim, ó, é uma parceria que deu certo, graças a Deus, e só quem vai nos separar é a morte. E vai demorar. E vai demorar. Obrigado. Nós vamos comer muito camarão ainda. Opa, se Deus quiser. Vamos lá, então. Vamos lá com mais uma moda aí. Tem quanto tempo aí esse bloco aí? Dá pra cantar? Então vamos lá, então. Lelo Denner. Simbora! E eu, Carreiro e Pardinho. Feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão, e foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que não houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive. E se a meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Tens aqui um peito magoado, e muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, venhas que ainda lhe posso ajudar. Ô, Baixão! Alô, Brasil! Vai com Deus,
sou feliz com o seu amado. Eis aqui o peito magoado, e muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda lhe posso ajudar. Faz o seguinte, canta mais uma que eu vou lá olhar a carne. Não posso deixar queimar? Então, de novo, boa. Vai. Para, segura. Foi num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som de sua guitarra, os 4 galgos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Foi um baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E eu som de sua guitarra, os 4 guapos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Galopeira. Melhor só existe uma. E a melhor EAD do Brasil é a Uninter. Há quase 30 anos, investimos como ninguém em educação à distância. Com laboratórios reais para aulas práticas de verdade. E uma inovadora plataforma digital para interação direta dos professores com os alunos. Muita gente fala, mas só a Uninter prova. A melhor EAD do Brasil é a Uninter. Podemos ser violentos, cruéis, egoístas, mas só quem pode salvar a vida de um ser humano é outro ser humano. Ajude-nos a salvar vidas. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora doemsf.org.br. Nos cantos esquecidos do mundo, em conflitos armados, nas epidemias. Quando a fome ameaça a sobrevivência, há seres humanos. Pessoas que precisam de cuidados de saúde. Vidas que precisam ser salvas. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora doemsf.org.br. Médicos Sem Fronteiras. Precisamos de você para salvar vidas. TV 3.0 já existe. A Soul TV tem mais de 200 canais gratuitos no mundo todo, com conteúdo sob demanda, enquetes, e você ainda pode comprar o que estiver passando ao vivo. Baixe agora no seu celular, Smart TV Samsung ou LG. Vem pro futuro!
melhor só existe uma. E a melhor EAD do Brasil é a Uninter. Há quase 30 anos, investimos como ninguém em educação à distância. Com laboratórios reais para aulas práticas de verdade. E uma inovadora plataforma digital para interação direta dos professores com os alunos. Muita gente fala, mas só a Uninter prova. A melhor EAD do Brasil é a Uninter. Da viola. Gente, é o seguinte, eu só tô vendo fumaça e não tô vendo carne. Vamos servir... Ô, Xande, vamos servir os meus convidados aqui com uma carninha aqui, daquele jeito? Ai, não podemos deixar esse povo com fome, né? Aí sim, hein? Eu quero agradecer aí o Mercado Super. Alô, Thiago aí do Mercado Super, obrigado pela carne, hein? A carne hoje é do Mercado Super. Obrigado aí de coração aí, caboclo. Eu também quero, né? Sou filho de São Antônio, né? Tá boa? Depois da gravação vocês podem ir embora, tá? Vamos lá então, tem mais Lelo e Denner aqui no Som da Viola. Vai lá! Voltei, era de madrugada e me assustei. As luzes estavam acesas, não fui eu que deixei. Entrei e vi suas coisas jogadas no chão, se misturando aos pedaços do meu coração. Fiquei parado na sala escutando o chuveiro. Perdi a fala, vem o desespero. Era te aceitar ou te mandar embora. Andei e fui até nosso quarto, vi tudo arrumado. Fiquei revivendo o nosso passado, enquanto a chuva caía lá fora. E ali na penumbra de um quarto chorei de emoção, ouvindo o barulho d'água caído no chão. Ouvi o spray do perfume secar os cabelos e vi minha felicidade me olhando no espelho. Você me usando uma roupa de lua de mel, trazendo no rosto um olhar mais fiel. E ali no tapete te amei sem pensar. Quando amanheceu encontrei um bilhete de adeus, dizendo vim embora, acredite por Deus. Só vim te rever, não prometo voltar. Você veio usando uma roupa de lua de mel, trazendo no rosto um olhar mais fiel. E ali no tapete te amei sem pensar. Quando amanheceu encontrei um bilhete de adeus, dizendo vim embora, acredite por Deus. Só vim te rever, só vim te rever, não prometo voltar. Oh,
maravilha, bom demais. Lely Denner aqui no Som da Viola. É, e o Jaime também, não podemos esquecer do Jaime, né? É? Só pra vocês terem uma ideia, o Jaime veio por água, né? Adriano, isso aqui eu não costumo, eu não canso de dizer. Um dos melhores do Brasil nós temos aqui em Maruí, o Jaime. E é uma pessoa humilde, simples. Gente boa demais, né? É, muito bom. É uma pessoa que nunca diz não. Tô junto, tô presente com você. Então, uma pessoa maravilhosa. Obrigado, viu, seu Jaime? É. Obrigado Tá? mesmo. Tamo junto sempre. Morremos abraçados. Como é que é? Morremos abraçados, cara. Ah, sem dúvida. E eu falei assim, ó, Jaime, o Adriano falou, vocês só vão lá se o Jaime for. E o Jaime tá aqui. Né? Se não tiver um gaiteiro, não podemos vocês ir. Não, com certeza. Então, muito feliz, Adriano, por estar hoje aqui. Eu tô feliz demais da conta nesse lugar maravilhoso aqui, né? Lindo, lindo. Maria Linda, aqui, ó, pode contar sempre com a gente, tá? Tamo junto Pode sempre. contar sempre com a gente. Sempre que você precisar do programa também, nós estamos aí à disposição de vocês aí. Agradecemos, tá? Vamos puxar mais uma? Vamos mais uma. O que vocês querem fazer agora? Peraí. Vou fazer. Vamos fazer aqui, ô Jaime. Vamos fazer uma das músicas mais lindas dessa dupla maravilhosa. Eia! Cheguei na beira do porto onde as ondas se espalham. A garça dá meia volta, senta na beira da praia. E o cucharinho não gosta. E o botão de rosa cai, ai, ai. A tua saudade corta como um acho de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra faia. E os olhos se enchem d'água, que até as vistas se atrapalham. Ai, ai. Aí quando eu vi da minha terra despedida para Itaia, eu entrei em Mato Grosso, tem terras paraguaias. Lá tinha revolução, enfrentei fortes batalhas. Ai, ai. A tua saudade corta como um macho de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra faia. E os olhos se enchem d'água, que até as vistas se atrapalham. Ai, ai. Coisa linda. Isso aí é do Pena Branca Chavantinho. Pena Branca Chavantinho. É, Cuitelinho. Cuitelinho. Nossa senhora. Como é bom recordar, né? É bom recordar. Sabe que é uma música bonita e o povo nas rodas de viola não canta ela, cara? É difícil.
E vocês vêm resgatando essa música linda, que é difícil alguém no programa cantar Cuitelim. Eu não lembro de alguém ter cantado até hoje no programa. E assim, Adriano, inclusive, eu vi uma reportagem agora, recentemente, na televisão, de que essa dupla, eles deixaram um filho, tem um filho Isso. Que está seguindo carreira, tá? E muito bom. E assim, ó, e o Pina Branco e Chavantinho são dois artistas que deixaram um legado muito lindo pra gente, umas canções lindas, maravilhosas. E você viu que o filho dele tem a voz semelhante do Chico Rei Paraná, do Paraná? Isso mesmo. Isso, tu estás por dentro, né? E sabe que os dois ali, o Pina Branco e Chavantinho é meio parecido com o pai? É verdade, rapaz. Não, muito bacana, assim, cara, assim, ó, deixou um filho que está trazendo exatamente, resgatando o que os pais deixaram pra gente. Aí, como eu falei, aí vocês vêm e resgatam essa música que ninguém canta no programa, não vejo ninguém cantando, e vocês vêm e cantam essa maravilha aí. Que bom, resgatamos, né? Bom demais. Dá tempo de mais uma? É um minutinho? Um pedacinho de uma moda aí pra nós ir pro... Tem 2 minutos? Um pedacinho, então, pra nós ir pro intervalo, então. Vai lá. Eu tinha bom gado de corte. Ei, Júlio! Eu tinha bom gado leiteiro. Eu tinha um cavalo baio e um abundante celeiro. Eu era muito respeitado. Eu fui campeão de rodeios e por todas as redondezas queriam ouvir meus conselhos. Por causa de um par de olhos azuis claros como um ar. Ai, ai, ai. Eu disse, meu pai, vamos embora, eu vou procurar. Sem ela eu não posso ficar. Andei lado a lado com a morte, por esse mundo a vagar. Eu que era amigo da sorte, fui companheiro do azar. Então me tornei vagabundo, a dor e a fome chegou. Comi maltrapilhos imundos, o pão que o diabo amassou. Depois... É o som da viola. Melhor só existe uma. E a melhor EAD do Brasil é a Uninter. Há quase 30 anos, investimos como ninguém em educação à distância. Com laboratórios reais para aulas práticas de verdade. E uma inovadora plataforma digital para interação direta dos professores com os alunos. Muita gente fala, mas só a Uninter prova. A melhor EAD do Brasil é a Uninter. TV 3.0 já existe. A Soul TV tem mais de 200 canais gratuitos no mundo todo, com conteúdo sob demanda, enquetes, e você ainda pode comprar o que estiver passando ao vivo. Baixe agora no seu celular, Smart TV Samsung ou LG. Vem pro futuro. Podemos ser violentos, cruéis, egoístas, mas só quem pode salvar a vida de um ser humano é outro ser humano. Ajude-nos a salvar vidas. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora doemsf.org.br. Nos cantos esquecidos do mundo, em conflitos armados, nas epidemias, quando a fome ameaça a sobrevivência, há seres humanos, pessoas que precisam de cuidados de saúde, vidas que precisam ser salvas. Seja doador de Médicos Sem Fronteiras. Acesse agora doemsf.org.br. Médicos Sem Fronteiras. Precisamos de você para salvar. Som da viola. Eita, nós estamos de volta, gente. Ó, uma chuvinha caindo aqui, vocês estão vendo aqui, a lagoa tá aqui no fundo aqui, ó.
né? Daqui a pouco eu vou mostrar também a casa aqui também. É um lugar maravilhoso, é um silêncio, é uma paz, meu Deus do céu, não dá mais vontade de ir embora. Morar por aqui. Um abraço aí para Sandra e também para o Bernardo, né? Muito obrigado, são os proprietários aqui da pousada, mãe e filho. Obrigado, viu, Bernardo? Abraço para ti, gente boa demais da conta. Eu conheci muito bem o teu vô, conheci demais o teu vô, uma pessoa maravilhosa. A gente se criou junto no rodeio, né? E ele era dono de uma empresa de ônibus aqui, seu Nelson Machado, né? Que era dono de uma empresa de ônibus aqui em Maruí, né? Seu Nelson participava de rodeio, gostava, é uma pessoa maravilhosa, né? E vou dizer para ti, Adriano, ele fez um baile conosco uma vez, tempo conjunto, e ele disse, Adriano, eu vou fazer um baile contigo, Lelo, né, para nós em conjunto, e por incrível que pareça, deu mais de 800 pagantes no baile. Ô, coisa boa, né? Ele fazia rodeio, torneios? Eu narrava nas antigas aí. Isso. Geraldo, saudoso Geraldo. Pode falar mais pertinho do microfone, que daí... Ah, tá falando pra mim? Saudoso Geraldo. Geraldo. Eita, nós. A família aqui tem um grande carinho, um grande respeito. Um abraço, então, para toda a família Machado aí. Obrigado, Bernardo. Obrigado, Sandra, pelo carinho. E vamos tocar música para essa turma toda aí. Vamos lá. Ei, trem que pula. E os trabalhos técnicos é nosso amigo Sandro Prux. Ê, Sandro, capricha aí. Você sempre fez dos meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página na minha vida. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar esta página na minha vida. Já larga mais uma que o trem tá bom demais da conta. Alô, meu povo do Paraná, obrigado pela audiência. Alô, Brusque, Santa Catarina. Um abraço à TV Galega. Alô, Blumenau, TV Galega. A Prime TV de Floripa. A TV Sul Catarinense de Araranguá. Caminheiro que leva indo no rumo da minha terra, por favor faça parada na Casa Branca da Serra.
Vai lá, Brasil! Oi, caminheiro, leva este recado meu. Ô, trem! Vamos demais da conta! Por favor, diga pra mãe pra não se preocupar. Se Deus quiser este ano, eu consigo me formar. Eu pegando meu diploma, vou trazer ela pra cá. Mas se eu formar nos estudos, eu deixo tudo e volto pra lá. Oi, caminheiro, me faça este favor. Simbora! Ô, modão! Por favor, diga pra mãe pra não se preocupar. Se Deus quiser este ano, eu consigo me formar. Eu pegando meu diploma, vou trazer ela pra cá. Mas se eu formar nos estudos, eu deixo tudo e volto pra lá. Oi, caminheiro, me faça este favor. Oi, caminheiro, me faça este favor. O melhor da nossa boa música sertaneja, hoje especial com Lelo e Denner, direto aqui da Pousada Morada. É, o gaiteiro, eu sempre esqueço do gaiteiro, eu não posso esquecer do gaiteiro, o Jaime. É porque a gente sempre lembra da dupla, né? Lelo e Denner. E o Jaime aqui no programa Som da Viola. O pessoal da UniTV, um abraço, muito obrigado. Nós passamos aqui e também aqui na Laguna, canal 26 da UniTV. Quem mais? Quem mais? Então para de fazer assim, eu vou ficar louco. Mais uma? Mais uma então. Vamos lá. Ah, essa é boa, hein? Alô, Bernardo. Alô, Sandra. Um abraço aqui pro Sérgio, vizinho aqui da Pousada. Grande eletricista. Na hora do adeus, você olhou pra mim e não acreditou ao ver chegar o fim. Tentou me seduzir, chorando me agarrou, seu corpo ofereceu, pediu, me suplicou, me perguntou por quê, mas eu não respondi. Pra onde eu vender, disse adeus e saí. Saí da tua vida, eu só representava um cheque no final do mês.
Você não respeitou quem te amou demais, só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da tua vida de cabeça erguida, coisa que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Ê, trem que pula. Larry Denner e o gaiteiro Jaime. Ê. E perguntou por quê, mas eu não respondi. Só pra te ofender, disse adeus e saiu. Saí da tua vida, eu só representava um cheque no final do mês. Você não respeitou quem te amou demais, só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da tua vida de cabeça erguida, coisa que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Melhor só existe uma. E a melhor EAD do Brasil é a Uninter. Há quase 30 anos, investimos como ninguém em educação à distância. Com laboratórios reais para aulas práticas de verdade. E uma inovadora plataforma digital para interação direta dos professores com os alunos. Muita gente fala, mas só a Uninter prova. A melhor EAD do Brasil é a Uninter.